Amigos e amigas da JPTV, no dia 6 de setembro, Montenegro, com muita alegria, comemorou o 6º aniversário da Diocese Caçula do Rio Grande do Sul, a Diocese de Montenegro, a Diocese da Alegria. Para falar sobre este evento gratificante, nada melhor do que ouvirmos o titular desta diocese, o primeiro bispo desta diocese, Dom Paulo Antônio de Conto. Dom Paulo. Ernesto, é uma alegria estar aqui contigo. Quando cheguei na diocese, fiquei muito feliz em encontrar o Ernesto já ordenado diácono para melhor servir esta igreja. Quando tomei posse há 5 anos, eu que vim lá da Diocese de Criciúma, Santa Catarina, fiquei feliz também em acolher todo esse povo, povo destes 32 municípios de nossa Diocese, e proporcionar um nome para a nova Diocese, Diocese da Alegria. E já se passam 6 anos. 6 anos. É verdade. Foram como que anos de fundamentação em todos os aspectos, pastorais, administrativos. Foi possível organizar os mais diversos conselhos, e eu sempre partilhando, vivendo e estando junto e ao lado dos conselhos diocesanos e, é claro, das lideranças, dos nossos padres, e espalhando por toda essa diocese o amor, o amor. Hoje nós vemos também nosso Papa Francisco, que nos fala muito da misericórdia, do perdão, da paz. Como é importante também eu perceber na diocese esta caminhada. Foram 6 anos de intenso trabalho, muitas falhas acontecem, muitos erros, até muitos pecados, mas também muitas conquistas, muitas vitórias. Nós estamos, como caminhada de igreja, muito presente no seminário, na formação dos padres, a presença de nossos padres numa atividade bonita, unida e também com o nosso povo. O povo que está aí entusiasta, todos dizendo: somos da Diocese da Alegria. Chique, Dom, né, Paulo, Ernesto? Dom Paulo, o senhor, desde o primeiro dia, acabou de dizer agora, chegou aqui, esta vai ser a Diocese da Alegria. O que que levou o senhor para definir essa diocese como Diocese da Alegria? Muitas vezes, pensando no sofrimento, na angústia, na dor, quantas pessoas desanimadas, quantas pessoas tristes. Por que não reverter esse processo e fazer com que as pessoas sintam-se felizes e alegres? Nós temos muitas cruzes, cruzes de tudo que é lado. As cruzes pessoais, os conflitos que existem também com a família, às vezes com o trabalho, conflitos, dores, angústias com a doença, horas difíceis. Todos nós passamos horas tão difíceis, mas eu sempre digo que a cruz deve ser levada do pescoço para baixo. O corpo pode sofrer, o corpo pode padecer, por isso a cruz, ela é pesada, mas do pescoço para cima não podemos ter cruz. Nós temos que ter ressurreição, mostrar a fisionomia de Jesus e mostrar-se então alegre, dinâmico, todos encorajados e encorajando os seus irmãos. Por isso, Diocese da Alegria, devemos reverter a nossa fisionomia de tristeza para a fisionomia alegre e feliz. Dom Paulo, um dos marcos mais significativos dessa sua atuação na nossa diocese foram as Santas Missões Populares. Foram mobilizadas todas as nossas comunidades, irmão evangelizando irmãos, foram visitadas praticamente todas as nossas famílias, as nossas instituições,
os nossos locais de trabalho. Realmente, um encerramento depois em Bom Princípio, com cerca de 10 mil participantes. Como é que o senhor viu este marco fundamental da sua atuação? Até há pouco tempo, nós tínhamos a igreja templo, como centro de todas as pessoas. Com o tempo, tudo isso vai mudando. O centro hoje é o homem. O centro hoje é a família. E, claro, para dignificar o ser cristão, é necessário também vir para o templo, para a igreja, o lugar da comunidade. E dentro de uma nova evangelização, vendo a importância das casas, igreja nas casas, a importância da família, então surgem, como surgiram aqui na diocese, santas missões populares. Anos idos, quem pregava, quem anunciava, quem visitava era o padre. Ora, nós vemos na igreja a importância dos ministérios leigos. O leigo que faz parte do povo de Deus e tem um ministério muito importante, através do batismo, também de anunciar. Então, com leigos preparados, motivados, mesmo aqui na diocese, milhares de pessoas foram a caminho. E no caminho, visitando as casas e anunciando toda essa renovação de igreja, onde a igreja deve ser uma igreja profética no amor e na caridade. Então tivemos santas missões populares. Leigos evangelizando famílias com o padre, com o bispo. Foi um belo momento, um belo momento diocesano. E neste momento nós também tivemos a grande concentração, como que coroando com a presença das quase 400 comunidades em nossa diocese. E Ernesto, estamos agora continuando esse processo das missões. Estamos agora, então, trabalhando com os catequistas do batismo. Milhares de catequistas, ministros, leigos, jovens, adultos, preparando-se para logo mais, então, visitarmos as famílias onde tem uma criança para nascer, onde nasceu, encontrando-se com os pais, com os padrinhos, com a família, preparando o batismo. O batismo que é a entrada na igreja. Essa inserção em Deus, precisamos nos motivar melhor. Então, com alegria, estamos agora vivendo esse processo de evangelizar nas casas, nas famílias, especialmente refletindo sobre o batismo e depois na comunidade, celebrando com a comunidade este grande sacramento. Um outro grande marco, Dom Paulo, da sua ação aqui como pastor maior da nossa diocese, foi uma vista muito peculiar e muito particular sobre os nossos seminários. Foi reaberto o Seminário Menor de Bom Princípio, foi reorganizado o Seminário Maior de Viamão e foi transferido o propedêutico de Gravataí para Montenegro. Realmente acho que isso é uma bandeira muito forte, porque aqui garante a formação de novos sacerdotes, tão carentes que estamos de sacerdotes. Como o senhor vê essa reformulação dos nossos seminários? Aqui na região, há muitos anos, tivemos e temos o Seminário de Bom Princípio. Mas com o tempo, como tudo era arquidiocese, e também havendo suas dificuldades, o arcebispo de Porto Alegre preferiu transferir todos os seminaristas que estavam em Bom Princípio para Gravataí. Então aqui ficaram diversos anos com o seminário fechado. Quando tomei posse da diocese, anunciei publicamente: vamos reabrir o seminário em Bom Princípio. Foi uma bênção, é uma bênção, e hoje nós temos, como diocese de Montenegro, o nosso ponto de referência vocacional, que é, em Bom Princípio, o nosso seminário. Lá estão nossos seminaristas de ensino médio,
que estão se preparando para a vida sacerdotal, e lá acontecem os grandes eventos da diocese. Encontros da juventude, dos casais. Lá temos o Cairós, com todos os meninos que pensam em ser padre. Lá nós temos desde os torneios de futebol, os encontros festivos, encontros celebrativos, encontros de oração. E a partir desse seminário, nós temos agora em Montenegro o Seminário São Paulo Apóstolo, onde é uma sequência do Seminário Menor, antes de partir para a Filosofia e Teologia, um ano de reflexão, de aprofundamento, de discernimento. Então, a alegria também de termos aqui em Montenegro o nosso Seminário São Paulo Apóstolo, e depois aquela sequência lá no Seminário de Viamão, como residência, onde os seminaristas estudam na PUC, em Porto Alegre, Filosofia e Teologia. E neste ano, temos também uma alegria de ordenar mais 5 sacerdotes para a nossa diocese. É uma bênção de Deus. É verdade. Dom Paulo, a nossa diocese, a Diocese da Alegria, é vista e admirada como uma sementeira de vocações sacerdotais. Quantos cardeais, bispos e sacerdotes tem a nossa Diocese da Alegria de Montenegro? É claro, olhando toda a história dos 32 municípios que hoje formam a Diocese de Montenegro, a história ainda quando pertencia para Porto Alegre e antes ainda para Rio de Janeiro, a história diz que nós temos então 3 cardeais: Dom Vicente Scherer, aqui de Bom Princípio, Dom Aloysio Lorscheiter, natural de Estrela, e Dom Cláudio Umes, que ainda vive, que também serviu a Igreja lá no Vaticano e agora, como bispo emérito, se encontra morando em São Paulo. Temos 20 bispos da nossa região aqui, 20 bispos que nasceram, viveram aqui como padres e partiram, alguns já falecidos, outros ainda servindo diversas dioceses do Brasil. E em torno de 700 padres, desde jesuítas, franciscanos, muitos diocesanos e assim por diante. Então é uma riqueza a nossa diocese, como diocese vocacional, contar com tantas vocações, e hoje também, não são muitos, mas é uma expressão viva, aqueles que estão no seminário e aqueles que preparam-se para entrar no seminário. E o senhor não é de Montenegro por um pequeno acidente geográfico, porque o senhor é aqui da vizinha, é Encantado, né? É o Rio Taquari que faz a divisa. Né? É Encantado, que fica ao lado de Roca Salles. Roca Salles pertence à Diocese de Montenegro e Encantado para a Diocese de Santa Cruz do Sul. Quanto ao número de seminaristas, nós temos em Viamão todos os seminaristas maiores do Rio Grande do Sul, de todas as dioceses. Viamão e outros locais, né? O número de seminaristas da nossa diocese, comparado com o total dos seminaristas de todas as outras dioceses, quantos somos nós hoje? Pertencentes à Diocese de Montenegro, em Viamão, no curso de Filosofia e Teologia, nós temos 18 seminaristas. Aqui em Montenegro, nosso seminário São Paulo Apóstolo, 6. E Bom Princípio, que faz o ensino médio, 12. São mais de 30% do total. Não digo tanto. Eu acho que são. É uma diocese que temos na proporção mais seminaristas que outras dioceses, sim. Que bom. É uma benção. E eu me obrigo a dizer aos nossos telespectadores que o Dom Paulo é um pai para os seminaristas e para os padres, para os sacerdotes, para os presbíteros. Ele sempre realça e sempre insiste da importância do presbitério, da união e da harmonia deste presbitério.
testemunho que tenho que dar em nome da verdade. Quando acontece uma reunião de todo o presbitério ou quando acontece um evento aonde devem participar todos os presbíteros e diáconos, ninguém falta a não ser por motivo de doença. Isso realmente é uma benção. Isto se deve ao carinho, ao afeto, ao respeito com que cada um é tratado pelo Pai Maior, que é o nosso Dom Paulo. Parabéns por essa sua atitude de pastor, não só dos irmãos e irmãs leigos, mas de modo muito particular e muito presente de todos os irmãos e irmãs presbíteros, diáconos e religiosos. Dom Paulo, o senhor teve uma experiência muito grande em Mato Grosso, teve outra experiência muito boa, que esta eu pude acompanhar de perto em Criciúma, na diocese de Criciúma. É, porque o Ernesto, ele morava em Uruçanga. Uruçanga, exatamente. Perto de Criciúma. É. Lá também tinha um belo serviço com a igreja e também o Rosário na rádio. É verdade. Muito belo trabalho. E trabalhava numa cantina. Sabemos o que é cantina, né? E sabem qual é o nome da cantina que ele tinha lá em Uruçanga? Cantina del Quinto Pecato. Imaginem só, uma cantina que fala da gula, né? Tem que traduzir, o quinto pecado é o pecado da gula. Olha que nome que foi escolher, né? Mas eu também tenho que dizer outra verdade, Dom Paulo. É uma verdade que vai doer para muita gente e já está doendo hoje. A nossa igreja tem uma determinação de que o bispo, ao completar a idade de 75 anos, ele tem que pedir a sua aposentadoria, entre aspas, né? Não é aposentadoria, tem que pedir a sua substituição. Realmente, até lá, nós não tememos nada de que Dom Paulo seja substituído. O único inimigo nosso hoje é o tempo, é a idade que Dom Paulo vai alcançar daqui a alguns anos, bastante anos. Mas um dia nós teremos a tristeza de não tê-lo mais aqui por uma legislação que é a disciplina da Igreja Católica. Sim, orientação do direito canônico, nós devemos atuar até os 75 anos. Por isso, vamos já rezando e pedindo a Deus que escolha e abençoe o próximo bispo para Montenegro. Rezando e torcendo para que seja, no mínimo, igual ao nosso bispo Dom Paulo Antônio de Conto. Agradecendo demais a sua presença, eu gostaria que o senhor agora desse a sua mensagem final e, além da mensagem, a sua bênção para todos que nos acompanham pela JPTV. Ernesto, obrigado por esse espaço, obrigado à direção que tão bem veicula entre todas nossas famílias, através da imagem, através da voz, através desse momento tão significativo da comunicação. Sempre devemos nos comunicar e o primeiro a ser comunicado é Deus. Obrigado, Deus. Deus amor. Deus que está no coração de cada um e de cada uma. E essa expressão seja viva em todas as famílias e eu abençoo a todos. Abençoo. Vamos continuar unidos, alegres e felizes com a bênção de Deus, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Muito obrigado e até o próximo encontro. Shalom.